Vai comer miojo agora. Vai dormir. Minha barriga tá roncando. Sua barriga tá roncando? Que dó, gente. Mãezinha! Só que a barriga tá roncando. Tá com fome? Você gostou do miojo? O que você não quer? Não quero, Rafael. Não quer fiela? Tá não. Aqui, eu tô pastel, pastel. Pastel. Eu trouxe Pastel. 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 E chocolate? Chocolate não inventa que não é meu.